Salve, salve galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu trago pra vocês mais um desafio de Among Us. E o que eu vou fazer hoje nesse desafio aqui é não falar nada no chat, tá ligado? Não falar nada. Tá sem falar nada, tá ligado? Então, né, vamos ver se isso aqui vai dar certo, vai dar errado, né? Que agora eu vou fazer uma playlist assim de vídeo Among Us, tá ligado? Vou fazer um pouquinho, uma sériezinha de Among Us assim. Depois eu faço outro jogo, tá ligado? Mas vamos fazer desafios um pouco aqui pra nos divertir, beleza, galera? Então já vai deixando o like aí. Se inscreve no canal também pra nós chegar a 35 inscritos. Ative o sininho das notificações aí também pra não perder um vídeo do canal. Me segue no meu Facebook e no meu Instagram, tá na descrição, né? Na minha acesso, né? E também já espalha esse vídeo pra geral aí, beleza? Pra gente tá me ajudando bastante, beleza? Até nóis. Só agradece. Bom galera, já tô dentro aqui do Among Us aqui, né? Tô dentro aqui da sala aqui. E vamos ver se essa parada vai dar certo. Lembrando, não posso falar nada no chat. Então eu só vou poder olhar, né? Olhando, qualquer coisa assim, tá? Eu não vou poder falar, tá ligado? Não vou poder digitar. Então, né? Eu quero ver isso, galera. Tô bonitinho, galera. Tô bonitinho. Eu achei também. Então, né? Ela escuta meio suspeito, velho. Mas vamos deixar assim, né? Vamos desgraça, começa de uma vez, começa de uma vez. E agora, será que você impostor ou não vai ser impostor? Caraca. O impostor, isso já vai estar meio óbvio, cara. Sério mesmo. Se eu for impostor, já vai estar meio óbvio. Porque, tipo, eu não falar nada, daí as pessoas já vão me acusar. E eu mesmo que ainda vou ser impostor, tá ligado? Tomara que eu seja impostor. É assim, se depois se eles me descobrirem, né, se forem acusar em mim e me tirar, eu não vou ser impostor, daí eu vou se ferrar. Tá saindo gente. Quando começarem aqui eu vou. Galerinha, eu tive que entrar em outra sala porque aquela lá todo mundo saiu, daí depois a sala bugou, certo? Então essa daqui já é outra sala, galera. Foi mal por não começar naquela sala, certo? Eu esperei aquela sala aí, mas ninguém foi, daí todo mundo saiu, certo? Então, né, vou pegar esse quarto aqui. E a verde escuro ou verde claro? Verde claro tá bom pra mim. Agora eu vou começar nessa bobeira de ninguém querer começar. Eu voltei. Bom galera, vai começar. Bom, não sou impostor, ainda bem. Pelo menos isso, né? Já vamos vazar aqui, né? Porque não posso, não. E agora manjar, velho. Lembrando, não vou responder o chat. Eu só vou não dá pra votar ainda. Eu sou o verde claro. Ó, tem gente que já saiu já. Branco. Os caras já estão putos, velho. Ih, tô acusando o branco, velho.
Estão acusando o branco. Tá bonito. Porque a gente ainda fala. Os caras já não estão querendo ser adiantado, velho. Skip, né? Todo mundo da Skype. Da Skype. Beleza, mano. Opa, ah tá, achei que tinha sumido. Pô, já achei que tinha sumido, velho. Beleza? Opa. E acharam o corpo morto, hein? E também já foi 4, velho. Caraca, ela tão rápido. Escuro. Caraca. Caraca, será que vai ser? Acho que sou eu, velho. Não é possível que... Ela mesmo falou, velho. Pera aí. Ela mesmo falou. Acho que vai escuro. Eita, não tem. Você tem demência? Caraca. Poxa, senão você... Vou reportar. Eu não tô reparando que eu tô aqui, velho. Ah, melhor assim, né? Pelo menos não vou saber coisa. Mas eu também tenho que ficar hoje pra não morrer, né? Porque eu não... Porque eu... Ganhamos. Então vamos pra outra. Certo, galerinha, já entrei em outra sala aqui, né? Outro falou do Corante, já começou. Então, direitinho. Sabia que ia dar merda. Sabia que ia. Sabia que ia, velho. Sempre sou eu exposto. Caramba, velho. Quando é com a fanbaby, daí ela não vai postar. Mas daí eu sou, né? Mas aqui quem postou sou eu, mas sim, esqueci, velho. Esqueci quem ela postou. Cara, eu olhei e esqueci quem postou. Mas deixa. Boa. No, I'm not okay. I just wanna be something. I don't wanna be nothing. Living all alone. No, I'm not alright.
Meu parceiro já matou um já, que eu vi lá. E eu esqueci que não era mais isso, né? 900 partidas. Mas na verdade também não vou comentar nada. O que o cara tava... Mais bicho. Meu parceiro matou quanto? 3. Caraca, bicho. Porra, cara é rápido. Caraca, nem cara. Tipo, Jorangue. Ih, tá acusando laranja. Eu, preto, branco e verde claro somos amigos. Pera aí. Amarinho, verde. All day and all night we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk Ih, vou estar no laranja. up. We were okay, we were alright. Staying awake Vai estar na cara till que é the a gente. sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your heart. Let down our guards. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, hoping when he's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Sem fio. Faz sentido nenhum, velho. Tá, mas eles vão... Ih, já foi. Now I remember everything and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. E é isso, galera, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, né? Deixa o joinha aí, me ajuda bastante. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Me segue no Facebook e Instagram. E espalhe esse vídeo pra geral, beleza? Então, deu ruim, né? Mas foi o jeito que deu pra ver. Então, muito obrigado. Falou.